Cylinder stock here. If must, ultimate accelerant here. Alternator here. Dibs! Scanning the area. Be aware of the new kill leader. The champion has been eliminated. A champion has fallen. First of time. Sniper ammo here, if you choose. Thank you. The gods will bless us both this day. Scanning the area. Contact! Gotta heal. Taking a knee. Far. I got you, brother. Thank you. Gotta heal. Taking a knee. Half a minute. Ring is near. Recharging shields. My wounds. Rings close. Confirmed. Extended heavy mag here. Level 3. Got a cover. Extended heavy ammo. Extended heavy mag here. Level 2. I need a hop up. Thank you. Deixar o microfone ligado assim, consigo só dar uns avisos. Quer que eu desliga o meu amigo que tá falando? Não. Desliga, daqui a pouco tu tá gritando aí.
Yeah. Ele tinha matado o cara, eu nem vi. Let's go.
hostile. Reloading. Private incoming. Let's get to the LZ. Give my shield a recharge. Contact with target. That entire squad has fallen. Aha, nice. Recharging shield. Healing up. Give me a sec. Tango here, mate. Light ammo here. Only two of the squads left. Pop the smoke. Good work. I need shield. Inside the next ring. Tem três. Lá. Falta, tem dois. Pegou três no radar. Dois. Eu acho que tá marcando essas bagulho. Marcando os jump como inimigo. Sim, é os jump pra marcar. Eu preciso de shieldão. Eu tenho, vem cá. Me dá. Cadê? Tá atrás de mim. Tem um. Quer um Fênix? Eu tenho Fênix. Vambora então. Vou dropar save, desculpa. Tem kit aqui. Ó. Aqui ó. Bora. Ele já voltou. Minha vez. Acabou. Lá embaixo. Lá no fundo. Onde? Não vejo. Pra cá. Não marcou. Aqui. Ele deu a volta, vambora. Bora, pelo outro lado. Vamos pegar. O cara tá indo embora. Vamos lá com o mano, velho. Não, lá é fora. Tem que dar a volta por cima. Ele foi ver uma última. Ah, ele pegou o balão. Olha lá. Não é. Tem um bagulho marcado no mapa. Falei. Acabou. Caralho, o maluco é brabo. Champions. Guarda, continua jogando. Carai, 2800.